Obrigado, Sr. Presidente. Sr. Presidente, Srs. Deputados, presentes iniciativas do PSD e CDS-PP não podem ser analisadas isoladamente. Os cortes nos serviços públicos, os cortes nos salários, os cortes nas reformas, o ataque aos direitos e à proteção social, o desemprego e o agravamento da pobreza atingem de forma muito acentuada as pessoas com deficiência e isso importa aqui denunciar. O Governo PSD e CDS-PP são, assim, responsáveis pelo agravamento significativo das condições de vida das pessoas com deficiência. Mas quanto ao diploma, importa abordar um conjunto de questões. E temos uma declaração de inicial relativamente aos diplomas, que o PCP entende que é preciso construir um diploma que ponha termo às discriminações. É preciso construir um regime jurídico que reponha a justiça para as pessoas com deficiência e que as trate com a dignidade que elas merecem e impondo aquilo que é um regime justo no acesso ao crédito à habitação. E há um conjunto de problemas que queríamos aqui salientar. O problema do acesso ao crédito, que em parte não está resolvido, e o problema do seguro de vida. O projeto de lei, o 594, diz que não é obrigatório o seguro, mas diz, ao mesmo tempo, que o seguro pode ser substituído por uma hipoteca, fiança ou outra garantia. E, portanto, a pergunta que queria colocar à maioria é se não é obrigatório o seguro de vida, porquê que está aqui esta consideração da substituição por uma outra garantia real? A intervenção do CDS-PP é clara. Poderíamos construir um mecanismo de seguro obrigatório, que é diferente. Mas aqui abre a porta à dúvida relativamente a esta matéria, queríamos ver esclarecido esta questão. E depois, no artigo 5º, é dito que a pessoa que contrai um empréstimo, o mutuário, deve apresentar anualmente à instituição de crédito uma certidão de nascimento. Ora, isto parece-nos uma estupidez pegada e não conseguimos perceber o objetivo. Ora, quais são os dados que estão na certidão de nascimento? O nome do pai, o nome da mãe e a data de nascimento da pessoa. Ora, estes dados não mudam de ano para ano. Porquê que a pessoa com deficiência tem que apresentar todos os anos uma declaração, uma certidão de nascimento, em que a certidão vai dizer precisamente a mesma coisa ano após ano? Não há qualquer tipo de alteração relativamente a estes factos. E, portanto, não se percebe esta matéria. A não ser que a combinação, o objetivo seja, como diz o número 3, a não apresentação de não apresentação da declaração leva ao cancelamento da bonificação. Ora, isto não tem qualquer tipo de cabimento, importava aqui um esclarecimento qual é o sentido desta obrigatoriedade da apresentação anual de uma certidão de nascimento. Só vou terminar. Por outro lado, para terminar, temos no outro projeto de lei, o 595, o problema das condições do acesso em concreto ao crédito à habitação. E o problema que aqui está consagrado neste diploma, que é a porta que se abre a uma fixação livre da taxa de juro entre as partes, que pode comprometer o objetivo do diploma e levar a destruções. Nós entendemos que estes diplomas são uma oportunidade e que merecem muito trabalho em discussão de especialidade. Vou terminar, e, portanto, nesse sentido, Sr. Presidente, dizer que o PCP não irá inviabilizar estas iniciativas, como é óbvio, mas entendemos que há muita matéria que deve ser aprofundada e esclarecida e, aliás, fazíamos desde já o apelo ao esclarecimento por parte da maioria sobre estas matérias.